E aí galera, nesse vídeo vou passar esse exercício em Mi 7, né, no comecinho aqui do braço. Serve muito para a gente colocar sempre aquela frase no final da cadência, né, no acorde dominante para resolver. É bom até para improvisação, para você que gosta de fazer frases de baixaria também é muito bom você ter esse arpejo na ponta do dedo. Claro que isso aqui eu estou fazendo em forma de exercício para você dominar o arpejo. Mas claro, para você incrementar, querer fazer frases, você pode colocar as notas da escala, juntar, né, a nota do arpejo, a nota da escala, o cromatismo, e assim começar a criar as suas próprias frases. Mas é importante você ter essa noção aqui sólida do arpejo, tá na ponta do dedo, né, para começar a criar suas próprias frases. Olha só como eu faço. Eu uso esses dois dedos aqui, faço Mi 7, né? O Mi 7. Eu uso o dedo 1 e o dedo 2 aqui como guia. Eu não tiro eles, tá? A gente vai fazer o arpejo mantendo esses dois dedos. Os outros dedos vão se mover. Mas aí você pode focar também, fazer somente as cordas graves. Com as cordas graves, eu faço somente com o polegar, com as notas agudas, com os outros dedos, né? Então faça dessa forma aqui, ó. Vou fazer só a grave, né? Outra particularidade é que eu ligo uma nota à outra quando são duas notas na mesma corda. Por quê? Porque eu não uso dedeira, né? E também dá mais agilidade. Eu ligar. Então, ó, você pode fazer isso aqui, manter os dois dedos, né? Como referência, como base. Fazer o arpejo somente nas cordas graves. E resolver, ó. Ah, pessoal, lembrando que tem um treinamento de iniciação à baixaria no violão, que é ensinando as conduções, né? Pegando essas inversões de acorde, criando esse movimento de baixo, para você que tem mais dificuldade. Agora, você que já tem um certo nível, né? Já sabe fazer as frases, arpejo, tem um treinamento mais avançado, mais completão, do Sidão, colega meu. Então, tem dois aí, de acordo com as suas necessidades. Confere lá. E para completar aqui o arpejo, a gente vai usar as cordas agudas, né? Ó, o Sol sustenido, o Si, o Ré, que é a sétima, e o Mi. Então, lembrando que quando tem duas notas na mesma corda, a gente liga. Então, ó, tô tocando o indicador, o médio, né? Ligando, ó, e o anelar tocando a primeira corda. Você pode praticar somente nos agudos aqui para pegar a prática, pegar a técnica, né? Agora você pode juntar, já que pegou a técnica tanto no agudo como no grave, bota a nota guia aqui, ó, os dedos guias, na verdade. Pode praticar devagarinho mesmo, ó. Aí você pode também incrementar, né, colocar algumas ideias suas. Não fica preso somente ao exercício. Isso aqui é só um exercício, mas você pode, ó. Coloquei o quê? Um pouquinho do arpejo e notas da escala para cair, resolver em Lá menor, né, ó. Mas aí eu já tenho a base do Mi. Mais fácil eu começar a criar minhas próprias frases dessa forma. Se você gostou, ó, não esquece de deixar o like aí e deixar a sua sugestão. Valeu, galera. Até mais.